E aí galera, começando aqui mais um Bike Check. Dessa vez com o Lucas aí, vai apresentar a bike. É isso aí, vai lá Lucas, apresenta pra nós. Começar pelo quadro Gios FRX modelo 2016. Guidão aqui Zoom 730 mm. Punha aqui circuito, filé, mesinha da Zoom, caixa central da Neco, os freios Shimano M446, aí a suspensão Dust 130 hidráulica, as duas VMAX, pneu da frente Downhill, só que é o modelo antigo, eu não sei o nome dele. CST. É, CST. O de trás, Kenda Kinetics. Cassete Shimano, 8 marchas, só que prefiro andar sem marcha. Câmbio Shimano. O cubo, tanto traseiro como dianteiro, quando? Ah, isso não tem não, só da frente. Pintou. Pintei quando? Pé de vela integrado Shimano. Pedalzinho simples, com seu nome dele. Aí, banquinho TSW. Brocagem GTS. GTS, brocagem. Canote é? Canote é GTS. Canote é GTS, mas já tá daqui naipe. Eu lembro. Ainda tinha a tinta quando a gente fez da outra. Na moral. Aí as pinças Shimano. Os discos 160. Os dois. Traseiro e dianteiro 160. Aí a pinça aí Shimano também. Paralaminha peito caseiro. Tá aí. Esse era da TSW. TSW. A antiga TSW, agora é essa Gios aí. Porque ele passou o quadro e montou com as outras peças novas também. Então galera, esse foi o Bike Check da Gios de Luquinha aí. Espero que tenham gostado do vídeo, deixe seu like e seu comentário aí. Valeu, até a próxima.